E aí, pessoal, bora hoje para lida, gente. Hoje nós vamos estar mexendo com a boiada lá em cima no pasto alugado e subindo pro sítio para fazer também um medicamento no gado lá do sítio. A gente vai estar aqui, a gente está para pegar os animais onde a gente deixa aqui na fazenda, nessa área aqui da fazenda. Até onde a gente vem com o veículo, para quem não sabe, né? A gente vem com o veículo até aqui na sede da fazenda, dessa primeira fazenda. Deixamos o veículo ali, pegamos nossos animais que ficam por aqui, nessa parte aqui. E daqui a gente sobe pro sítio com os animais, subimos a cavalo. Por que não vamos com o carro mais para frente? Porque aí não teria onde a gente pegar nossos animais. O local que nossos animais ficam é aqui. Então o ponto que a gente tem de apoio é aqui. Se a gente subir com o carro mais para cima, igual tá o pessoal vendo aqui que ainda é estrada boa, né? Até a próxima fazenda é estrada boa, razoável na estrada de fazenda, mas circula veículo normalmente. E se a gente subir com o veículo até mais para cima, a gente tem que ir a pé. Daí da metade, mais da metade do caminho, né? Bem mais da metade do caminho. Por isso a gente deixa aqui no início. Nossos animais, já estou vendo que eles estão ali, por ali, ó. Em algum local por ali. E a gente vai estar pegando eles aí e vou ver se eu pego a Zoe e o Segredo. Se eu não conseguir pegar a Zoe e o Segredo, vou pegar só a Zoe. Porque a Zoe é melhor para lidar com o gado nas montanhas, gente. É o local que a gente está com o gado ali no pasto alugado, é bastante mato, bastante capoeira, e a gente tem que ficar se desviando de galho, de madeira, cipó, segurar ela, e o Segredo é muito espantado. Se enroscar um cipó na gente, ele vai embora e deixa a gente para trás. Então é um pouco complicado para lidar com o gado aqui no pasto, lá no pasto alugado, com o Segredo, não tem como. Por isso que eu estou usando mais a Zoe, certo? Então ali eles. Hoje a gente vai estar fazendo vamos estar vacinando o gado, imunizando eles contra a raiva e contra o carbúnculo. A gente não fez, era para ter feito em maio, ainda a gente não tinha feito, agora a gente já vai estar fazendo a imunização deles, tanto os dali quanto os lá do sítio. Beleza? Tô com até atrasei para sair, porque eu tava sem gelo e essa vacina precisa de gelo. Precisa de estar no gelo. Então, ó, o Segredão já viu nós, já tá saindo, já tá se arrodeando. Vamos indo, gente, depois a gente volta com vocês, beleza? Se a gente não fizer tudo nesse vídeo aqui, gente, acompanha lá no canal Vida na Roça Família Cordeiro a sequência deste vídeo, que vai estar saindo ainda hoje aqui lá no canal. Fazemos a primeira parte aqui no canal principal, Sítio versus Cidade com Gilson Cordeiro, e a segunda parte a gente vai estar fazendo no canal Vida na Roça Família Cordeiro. A gente faz um vídeo aqui e um vídeo lá, quando faz mais de um vídeo no dia. É importante, pessoal, acompanhar os dois canais para acompanhar bem a nossa rotina aí, beleza? Olha o Segredão aí. Olha o Segredão aí, ó. O Segredo tá aí. E a Zoe tá lá atrás, lá, junto com o cavalo. Acho que vai dar tudo certo, gente. Vamos torcer que dê tudo certo. Ô, Segredo. Né? E nossa lida hoje é para isso, é para mexer com o gado, lidar com o gado mesmo. Ah, eu vim com a corda na mão e acabei esquecendo. Se ele vir a gente com a corda na mão, ele fica assim. Agora eu vou mostrar aqui para ele o milho. Eita, vou mostrar para ele com o milho. E aí pode ser que ele venha, ó. Vem, Segredo, vem. Ó, eu chego perto, ó. A gradinha ele já vem. Uma gradinha ele vem perto, ó. Vem, Segredo, vem. Ah, Segredo. Olha lá, a Zoe vindo lá também. Olha a Zoe vindo lá pra pegar o milho. Só que quando a gente pega a corda, se a gente pegar a corda na mão aqui, ele já sai fora. Ele não fica, não. Ele até chega na gente, mas da outra vez quase que ele me quebrou meu braço. Tentei enrosquei a corda no pescoço dele e tentei segurar. E ele saiu, aí eu fui por trás de uma árvore. Por trás de uma árvore com a corda assim, ele se abandonou, puxou e quase que me quebra a mão. Segredo, ó. Aí, ó. Tá vendo? Olha o susto que ele levou. Viu? Tentar
passar a mão no, na cara dele ali. Vem, segredo, vem. Levou um susto. Vem, segredo, tá? Tá carunchado mesmo. Tá dando alergia aqui mesmo. Beleza, gente? Vamos lá, sem perder muito tempo. Vamos pra ali daqui. Depois a gente volta com vocês aí na caminhada, beleza? Bora lá. Bom, hoje para pegar o segredo aqui foi mais fácil. Consegui pegar ele. Demorei um pouquinho ali, ele veio, chegou perto, aí eu consegui pegar ele. Mas a Zoe, ela não chega na gente não. Olha lá, onde ela tá lá na frente lá já. Pronto, gente, os dois burrinhos pego aqui já. Aí, ó, bem-vindo aí a Zoe. A Zoe veio correndo, entrou aqui nesse corredorzinho, daí aqui já fica mais fácil para pegar ela. E o segredo acabou se escapando da minha mão quando eu fui tocar o cavalo. Ele se espantou, escapou da minha mão com corda de arrasto, daí saiu uma disparada. Daí quem disse que chega perto? Aí, ó, ó o bicho aí, ó o bicho, velho. Ó como que é, bicho ligeiro. Hoje eu não vou a cavalo nele, eu vou a cavalo na Zoe mesmo, vou só levar o... Até poderia ir nele, mas daí lá em cima eu tenho que trocar de arreio, né? Pra subir o morro. Ó, tá crinudo ele, ó. Tá precisando fazer a crina. E os cascos, nosso amigo lá de... Lá dos Estados Unidos, falou que a gente tá precisando fazer os cascos do segredo. Mas o segredo é tinhoso, gente. Pra lidar com ele é um perigo. Pra mexer nas mãos e nos pés dele. Lá no sítio, lá eu... Quando eu vou fazer o casqueamento dele, só quando ele tá cansado. Eu amarro o pé dele, pra ele não dar coisa. E é só assim pra conseguir. Pra pegar na mão dele é bem difícil. Aí a Zoe tá aí, cabelinho feito. O segredo, a gente vai fazer a crina dele lá também. Tá gordo, bicho, velho, ó. Não tá gordão, né, segredo? Né, segredo? Né, segredo? Ah, segredo, velho. Ó, ó, o segredo. O bicho é tinhoso, gente. Bicho é tinhoso demais. Pronto, gente, a tropinha tá aí já preparada. Agora a gente vai subir o morro. Vamos deixar o veículo aí. O segredo tá levando ali o salzinho, então. E o medicamento ali no isopor, mais uma garrafa de gelo, para não deixar o medicamento esquentar, né? E vamos subir o morro, gente. Olha lá, para onde a gente tem que ir lá. Vem aquelas montanhas lá no final, aquelas atrás, aquela árvore gaiada ali. Ali, lá naquelas montanhas, onde tá o nosso gado. Agora já saiu toda a neblina, né? Agora a gente consegue achar eles mais fácil lá, com certeza. E é isso aí, gente. Bora que bora. Vamos indo no caminho aí e a gente vai trazendo mais vídeo para os amigos. Ou quando a gente chegar lá no curral lá em cima. Daí, vamos ver como é que vai ser a nossa vida. Mas, basicamente, gente, é isso aqui, ó, que vocês estão vendo. Aqui, a gente vai indo a cavalo. Puxando um burrinho. Hoje a gente vai levar o segredo. Hoje deu certo. Bora! Isso aí, galera. Acompanha a gente aí. Acompanha nosso dia aí completo hoje. Acompanha nos dois canais aí para não perder nem um pouco aí da nossa vida. Quer dizer, a maior parte aí a gente não grava, né? Só grava. Vamos tocar o cavalo para lá de novo. Que ele tava lá pro outro lado da porteira. Vai! A gente tem que tocar ele para lá. Vai! Vai! É o cavalo do gauchinho, que tem um gado lá em cima. Ah, onde tá o nosso gado lá? Já tô vendo eles lá no morro, lá. Tá branquinho. Daqui no vídeo eu acredito que não dá pra ver, né? Mas aqui eu estou vendo eles lá. Estão bem no último morro.
Bom que eu já encontrei eles daqui, então fica mais fácil para subir na montanha certa lá, né? Lá aquela montanha lá, gente, de frente, bem de frente com a imagem, atrás daquela árvore sem folha, bem de frente com essa árvore aqui, ó. É onde tá o nosso gato. Longinho daqui, ó. Bora lá. De história, Azul. Azul tá querendo me derrubar, Azul. E aí, gente, agora estamos quase chegando aqui já no... Já estamos, na verdade, na parte aqui do pasto alugado. Nessa parte aqui é onde fica o gado do nosso amigo, Gauchinho. Ele dele, Gauchinho, o nome dele é meu xará, o mesmo nome que eu. Nessa parte da frente que fica o gado dele. Mas fica mais nas montanhas também. Agora que a gente vai agarrar o caminho de onde a gente vai para o sítio, vai sair fora e vai lá para a parte do pasto alugado que tá o nosso gado. Ó, tô vendo aqui, gente, daqui estou vendo ali a nossa eguinha Luna, que também tá aqui, né? A Luna continua aqui nessa parte da fazenda, nesse parte do pasto aqui. Tá ali a Luna, vamos ver mais quem tá ali. A Luna, mãe dela, nossa eguinha branquinha, vamos virar aqui. O pessoal tem perguntado bastante sobre a Luna, a Estrela, a andorinha, elas estão todas aqui nessa parte da fazenda. Mas aqui hoje só estou vendo ali a Luna, né? As outras eu não estou vendo, só a Luna e a mãe dela. As outras eu não estou vendo. Tem uma mula ali. Provavelmente devem estar separadas. Aquela mula deve ser do Miguel, eu acho. Bora, Zoe. E é isso aí, gente. Bora lá. Hoje a lida vai ser bruta, já tá pouco tarde, gente, já tá tarde, já tá sol quente pra lidar com o gado. Mas a gente vai ver se dá tudo certo pra vacinar todos eles, esses daqui do pasto alugado hoje. Fazer o carbunco, raiva e um ivermectina neles, pra combater os parasitas. Vou colocar um salzinho pra eles aí, ó. Aqui é uma parte do gado do Gauchinho aqui, ó. Se espantaram com nós, não pode ver a voz de gente que eles correm. Tem umas aí. Deixa eu ver, parece que tem até uma vaca. Não sei se nossa vaca não passou pra cá, a última que a gente levou. Deixa eu ver, eu acho que não. Não, é dele, uma. Não, aquela amarela lá é um garrote. Achei que era a nossa vaca amarela, a última que a gente trouxe pra cá. Logo vai estar vindo, gente, para cá também, para o pasto alugado, o gado lá da dona Zezinha.
E vai vir uma novidade aí também junto com as novilhas lá do lá da dona Zezinha lá. Pessoal, fica ligado que logo a gente vai estar trazendo para cá. Estamos aguardando ela voltar de viagem para a gente poder retirar lá o gado com ela. Que o bom é que a gente vai andando assim, vai curtindo a natureza, curtindo a paisagem. E isso é muito bom, gente. Essa lida com o gado é uma das melhores. Das melhores que tem. E gosto muito. O conteúdo de lidando com o gado, gosto muito de fazer, né? Gostoso, é um trabalho gostoso de fazer, prazeroso pra gente que gosta, né? E não vejo assim tanta dificuldade para trabalhar com o gado, né? Para lidar com o gado é muito bom, gente, muito gostoso, porque é aquele serviço que você faz o dia todo e com gosto mesmo, né? Muito gosto de fazer. Não digo que não cansa, cansar cansa, mas que é gostoso de fazer. Aí, ó, essa natureza bela, maravilha, show de bola, gente. Bora que bora, já estamos quase chegando no curral. Daqui mais uns 500, 800 metros a gente já chega no curral, acho que um quilômetro mais ou menos a gente já chega no curral ali. Daí a gente vai deixar o segredo ali e subir o morro com a Zoe. Pronto, gente, já chegamos aqui no curral. Já chegamos aqui no curral. Soltar de frente para cá, a imagem fica ruim. Vamos deixar o segredo ali amarrado aqui enquanto a gente sobe lá no morro com a Zoe. A Zoe vai ser nosso animal de lida, gente. Mais uma vez, é assim mesmo, pessoal, porque ela é a melhor para subir esses morros aí. O segredo teve fazendo barda, então eu não confio de colocar ele para subir esses morros aí, porque aí a gente atrasa o serviço por conta do animal, né? Então a gente precisa aqui de agilidade. O gado tá lá, ó. Vou mostrar para os amigos ver se dá para ver. Tá lá naquele morro lá, vamos sair da frente, que talvez aqui, ó. Tá lá naquele morro lá, gente. Não sei se dá para ver aí os branquinhos, eu acredito que não dá para ver. Pelo jeito tá todos eles lá. Tá bonito de ver o morro lá, gente. Tá estrelado lá o morro, tudo branquinho. E logo vai estar aumentando esse rebanho aqui, gente. No pasto alugado. Eu tô aqui na expectativa que a gente consiga aí continuar por um longo período com a parceria aqui desse pasto alugado, juntamente com o dono, né? E assim que funciona, né? Se a gente não tem pasto suficiente, a gente tem que ter o gado no pasto alugado. E se a gente tem como alugar o pasto para ter o gado, melhor do que colocar o gado para estar multiplicando e no futuro nos trazendo um retorno aí. Por enquanto a gente só está colocando animais no pasto, né? Não estamos tendo retorno. Estamos tendo bastante gasto com sal, com remédio, medicamento, tudo. Mas é mais assim, a gente sabe que o retorno vem. Demora. Demora, não é da noite para o dia. Tem igual teve gente que falou assim: ah, mas você está colocando, trabalhando com gado, olha o tempo que vai demorar para te trazer um lucro. Se for olhar pelo tempo que vai trazer o lucro, gente, ninguém faz nada, ninguém absolutamente faz nada, porque tudo demora. Para você plantar uma árvore, para você plantar uma frutífera, ela tem o seu tempo, até mesmo de germinar a semente, aí depois crescer, você vai ter que cuidar dessa semente, você vai ter que cuidar da quando ela germinar, você vai ter que cuidar quando ela estiver crescendo, da muda, você vai ter que cuidar da árvore para ela poder te trazer bons frutos. E mesma coisa é com a nossa situação aqui com a pecuária, com o gado, né? A gente vai regando a semente, vai trabalhando, ela vai crescendo, e lá na frente é onde a gente vai ter o retorno. Demora, mas o retorno vem, entendeu, gente? Então por isso que a gente está trabalhando dessa forma. Hoje o pessoal pode achar assim: ah, mas não vale a pena pagar pasto.
não vale a pena pagar aluguel de pasto para criar o gado. Depende da região, depende do aluguel do pasto, depende do valor, né? Tudo isso tem que levar em consideração. Dependendo do valor, realmente não vale a pena. Hoje, no preço que está aí o gado, né? Não está compensando, muita gente está parando, mas tudo que cai, a gente uma hora sobe. O mercado é assim, funciona dessa forma. Todo o mercado, quando cai, quando está lá embaixo, no pico de queda, ele vai chegar uma hora que ele vai estar no pico lá em cima. E aonde a gente tem que segurar as barras, tem que continuar trabalhando para não desanimar. Porque se a gente for olhar pelo preço do gado hoje, desanima. Caiu e caiu muito. Eu mesmo comprei novilhas logo que eu vim cá para o sítio. Depois de um ano ela estava valendo menos do que eu paguei, né? Mas só que assim, eu comprei para ter elas, para ela crescer, para ela formar matriz. Então não estou perdendo dinheiro em nada porque ela vai continuar comigo. Se eu fosse vender ela, daí era diferente. Aí pode ser que eu estivesse perdendo dinheiro. Gente, sem perder tempo, vamos subir o morro lá e trazer o rebanho para cá. A hora que eu trazer eles para cá, a gente volta com os amigos, beleza? Acompanhe aí o vídeo até o final. Espero que os amigos gostem desse vídeo. A gente vai estar fazendo a vacina neles aqui, ó, nesse tronco. Já tive arrumando ali uma parte que estava arrebentado ali, que está com arame, inclusive. Está arrebentado as faixas, né? E tá bem deteriorado esse curral aqui. Uma hora a gente vai ter que vir aqui também e dar uma ajeitada aqui, porque a gente está usando, né? Então a gente vai ter que estar cuidando também. Não só eu que estou usando, né? São várias pessoas. Tem o nosso amigo, um gado pro lado de lá, gado branco. Tem o pessoal do gado de búfalo, que está usando aqui também, que é da fazenda de baixo, né? Então várias. É, bastante gente utiliza aqui, bastante animais, né? Bora lá, gente. Bora comigo. Olha lá, ó, pessoal, onde está o gadinho lá no morro lá. Já subi aqui mais da metade da montanha. Bem mais da metade da montanha. E ainda não chegamos. Eles estão quase no pico do morro. Na verdade, tem alguns que estão lá no pico do morro lá. Vou ter que subir até lá em cima. Eu vou em silêncio chegar até lá. Tem uns ali embaixo. Porque quando eles ouvem a gente, eles correm, né? Se assustam se a gente não chegar em silêncio. Eles acabam indo para o alto do morro, dá mais trabalho ainda. Ou acaba se espalhando, indo um para um lado, outro para o outro. A gente vai com calma até chegar lá. Quando a gente chegar lá, a gente dá uns brados com eles. Eles descem esse quebradão abaixo, que vai parar lá no curral, Deus quiser. Da outra vez deu trabalho para a gente. Aí agora vamos torcer que eles desçam direto lá para o curral, né? Agora as vacas do rapaz não tá mais lá no piquete. Aí eu já deixei aberto lá. Aí pode ser que eles já desçam direto, né? Vamos ver. Tomara que dê certo. Aqui já tá pegando sinal de celular, gente. Aqui é alto, muito alto o morro. Tá pegando sinal da Vivo aqui já. E não adiantou nada, gente. Olha lá, eles subiram tudo pro morro mesmo. Quando viram a gente vindo, eles foram subindo. E agora estão continuando subindo ali. Provavelmente que eles vão chegar até lá no pico do morro. Espero eu que eles não passem lá para aqueles outros morros de lá. Senão aí dá mais trabalho. Se eles forem até ali no pico do morro e eu conseguir cercar eles, tocar eles por este mesmo caminho, vai ser de boa. Se eles descerem direto para o curral, né? Olha, eles vão só subindo. Aí faz parte, eles estão meio a risco da gente, né? Estão vendo pouco a gente aí. Não tem visto muito. Vem, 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 vem. E não obedece não, até param, olha, mas os outros, os mais novos, sobem, aí os mais velhos sobem atrás. Não tô vendo as novilhas que veio por último aí, a vaca. Quer dizer, as novilhas não dá para reconhecer porque são brancas, né? Mas a vaca amarela não tá aqui não, pode ser que ela esteja lá no alto do morro. Pode ser que eu não encontre elas aí hoje, não sei, vamos ver. Como é um lote novo aqui no meio do rebanho, eles não se misturam tão logo, né? Tão fácil. Pode ser que eles se dividam aí, esse rebanho aqui se dividiu em dois agora por causa das novilhas novas que estão aí, das vacas, a vaca nova aí, novilha, os quatro. Aí quando vir os outros, pode ser que divida mais um rebanho. Normalmente eles vão formando rebanho individuais, eles demoram para se misturar e formar o rebanho junto. Se eles não tiver fechado em um piquete pequeno, cada um fica para um lado. Olha o morro aí, ó.
É, eles resolveram dar trabalho, resolveram subir lá no alto do morro para dar trabalho pra gente, mas a gente vai atrás. Hoje o nosso dia é para isso mesmo, é para lidar com o gado. Olha a montanha aí, ó. Olha a altura que a gente tá aqui. Vem, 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 que vem lá, só vai. Vem mascarada, vem, vem mascarada, vem. Mascarada, vem. A mascarada, a Matilda aí, mas por último. Mochona saiu correndo para cima. Aqui eles passam de um morro por outro, pelos carreiros aí, né? Daí vai passando de uma montanha para outro. O pastinho tá batido aqui, gente, ó. Tá bem batido, mas ainda tem bastante capimzinho para eles comer aí, ó. No frio estraga, né? O frio judia do pasto. Eu tenho que subir por aqui, ó, por cá, meio reto, para cercar eles, para eles não ir pro outro lado do morro lá. Vamos ver se eu dou um gás aqui nas duas. Essas montanhas é ruim para lidar com o gado, com os animais. Os animais sofrem demais também. Ó, tá suada ela. Vem mascarada, vem. Cheguei bem na hora, gente. Consegui cercar eles, separar eles aqui. Cheguei bem na hora. Graças a Deus consegui cercar. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, três, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Com a mascarada e a Matilda que estão indo lá. Aqui tá os 20, gente. Tá faltando as 4. Consegui cercar eles ali, ó. O caminho que eles vão pro outro morro é ali, ó. Cheguei bem em cima do pedido. Vai, já sei. Já sei. Vamos ver se a gente consegue fazer eles descer. Acho que vou ter que parar de gravar aqui, senão eles vão ir pro outro lado. Vai, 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 vai. Tem que ser. Ai, mocho! Ai, mocha! Ele vai pegar lá pro outro lado lá. Ah, mochinha. Ai! Ficou a mocha pra trás lá. Ah. Teve jeito não, gente. Eles desgarraram tudo aqui, se espalharam. Fui cercar uns, aí os outros foram pra lá, pro outro lado do morro. Agora vou ter que levar eles pro. Descer eles pelo outro lado do morro mesmo. Só que por lá é ruim pra descer porque é capoeirada. Ruim de lidar com eles por lá. Ruim demais. Taquaruçu, caminho ruim. Mas vamos por onde eles foram mesmo. Portanto, é chegar com todos eles lá embaixo no curral, né? Se eles chegando até lá, tá bom. Aô! Aô! Só que as 4, não sei se não voltaram lá pro sítio do vizinho, né? Aô! Aô! Aqui, ó. Aqui é um caminho. Sai lá naquele outro lado da montanha lá. Mas por lá é ruim pra descer. Ruim demais da conta. Eles vão pegar só carreiro agora. Tá sol quente, né? Daí é ruim de lidar. Os bichos ficam preguiçosos pra descer. Ah, vou ter que apertar minha mula. Barrigueira da minha mula ainda. É, gente, era pra estar fácil o gado lá, né? Tava até contente que eles estavam tudo lá naquela montanha. Mas, olha só, na qual montanha que eles estavam. Estavam lá naquela última, ó. Eles vieram passando de uma pra outra até chegar aqui nessa aqui. Passamos de lá pra cá. Uma, duas. Saímos daquela última, primeira, segunda, terceira. Essa aqui é a quarta montanha já que a gente tá passando agora. Da onde estava o gado. Agora vamos ver se eles descem no caminho para baixo pro curral, né? Eles têm que pegar o caminho para descer. Eles não querem descer, eles querem só andar pelo morro. É, tá desse jeito. Vai, mascarada, vai. Ô, mocha. Vai, vai. Então, arisco por quê, boiada? Vou tentar chegar perto deles aqui. Vamos ver se eles ficam um pouco mais calmos para eles não correr tanto da gente. Ah, mocha. A mochona, ó. Mochona.
E aí, mocha, vamos mapear aqui, vamos ver como é que tá a mocha. Tá começando a encher ubre. Começando a encher ubre, né, mocha? Tá faltando quatro cabeças aqui, gente. As quatro últimas que a gente trouxe pra cá. Elas não estão aqui, eu não estou avistando elas nos morros aí. Ou elas passaram pra frente, ou elas viraram um morro lá pro vizinho novamente. É, quase que certeza. Vamos lá, gente, vamos continuar a lida. E hoje a lida é bruta. Olha lá, já vão descendo lá. Vou ter que cercar por aqui, ó. Vou ter que cercar, descer reto aqui quase, para elas não voltar para lá de novo. Porque tem outro carreiro embaixo ali que volta pro outro lado do morro de novo. E isso é ruim, não é bom não. Vai, desce aí. Desce aí. Devia ter deixado aquelas últimas que a gente trouxe fechado no piquete lá embaixo, para soltar tudo junto com o rebanho. Eles se desgarraram do rebanho. Eles não estão por aí não, só se estiver na capoeira. Pronto, gente, chegando na entrada do curral aí, ó. Na entrada do piquete do curral, né? Conseguimos trazer eles do morro, mas deu trabalho, gente. Muito trabalho. Misericórdia, os bichos hoje estão preguiçosos demais. Na verdade é por causa do sol, né? Quando tá sol quente também, os bichos ficam preguiçosos, não gostam de se movimentar, não. Aí eles só querem saber de procurar sombra, né? Agora já estão chegando lá embaixo. Mas eu tô encafifado, gente, é com a falta das quatro cabeças que estão faltando aí. A vaca amarela e as três novilhas novas. Sei lá para onde que estão. Não sei se saíram, voltaram, não sei. Tem que dar uma... voltar aqui e procurar melhor agora. Já tá no curral o gado. Graças a Deus. Deu trabalho para descer com eles. E lá no morro. Ficou faltando as quatro. As quatro novas que chegou no rebanho por último. Não estão aqui. Agora a gente vai tocar elas lá para a parte da xiringa. E já vamos dar início aqui ao nosso trabalho. Porque já tá bem no finalzinho da tarde. E eu preciso ver se eu consigo imunizar todo o rebanho hoje. Ó, aquela novilha ali, ela tá com... deve ser uma bicheira no pé. Ou ela cortou. Ou ela cortou a mão dela ali no descer o morro. Aí, ó. Tá vendo só? Eu acho que é uma bicheirinha na canela dela, na mão. Vamos ter que marcar ela na hora que a gente colocar no tronco pra colocar o medicamento nela. Bora lá, gente. Vamos recolher lá e continuar o nosso trabalho. Vamos tocar eles com a molinha aqui pra lá. Aí fica mais fácil. Agora vou ter que... é, vai. Vai, vai, vai. Vai, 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 vai. Vai, vai. Vai, vai, vai. Vai. Vai, vai, vai. Vai, vai, vai. Vai. Ele não quer ir, não. Vai, ho. Vai, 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 vai. Vai, ho. Ho. Vai, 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 vai. Vou tocar a pé que vai ser mais fácil. Caso a equipe tá dando trabalho. Vai. Vai, vai, vai. Vai, vai, vai. Vai, vai, vai. Tchau. Vai, vai. Passou um tanto pra cá. Ah, Zoe, não era pra você sair da frente, Zoe. Não era pra você sair da frente, Zoe. A Zoe saiu da frente ali. Voltou um tanto pra cá. Pronto, gente. Já entraram aqui um tanto, ó. Ih, vai sair lá. Já entrou um tanto aqui no tronco. Entrou duas no tronco ali só. Entrou duas no tronco. Agora vamos fazer... umas entrar lá e a gente já vai fechar o tronco lá. Vai, vai, vai. Aquelas voltas de ré. O ruim é isso. Aquelas voltas de ré aqui, ó. Vai, vai. Vamos colocar alguma coisa pra prender elas aqui. Sozinho, o ruim é isso, gente. Dá trabalho. O ruim é isso. Mas a gente, com paciência, a gente consegue. Aí. Travei aqui, ó. Agora vamos ver se entra mais um tanto. Aí nesse acho que fica bem prensado ali dentro.
do tronco. Ai, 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 ai. Muito, muito gado aqui dentro pra gente lidar. É um pouco perigoso pra gente. Vai, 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 vai. Ai, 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 ai. Ai, ai, ai. Consegui. Consegui prender uma aqui. Ficou com a perna de fora. Aí, fechou. Beleza. Tá bom, agora a gente vai preparar o medicamento. Vamos preparar o medicamento e tacar. Bom, tá bom. Entrou aqui 5. Vamos preparar o medicamento e colocar nessas daqui. Depois a gente... Cabia até mais uma. Vamos ver se a gente consegue colocar mais uma aqui. Vamos ver se a gente consegue colocar mais uma. Vou travar aqui. Ai, ai. Ai, ai, ai. Vou colocar mais. Deixar mais apertado é melhor para trabalhar. Aí, vamos ver se a gente consegue fazer ela ir para frente. Bom, pessoal, não vou poder gravar aqui muito o procedimento. Não vou poder dar atenção aqui ao vídeo, porque essa vacina aqui, ela tem que estar no gelo, né? E a gente trouxe o gelo lá de baixo. Ainda tem gelo aqui, graças a Deus, tá bom de gelo. Ó, as pedrinhas eu tive de esperar trazer, porque eu tive de esperar fazer gelo lá na... Pra trazer ainda a garrafa que eu trouxe gelada, já descongelou. Não gelou bem, né? Não deu tempo. Mas o gelo vai aguentar chegar até lá no sítio para os outros que estão lá ainda. Então eu vou ter que dar um gás aqui. Fazer o medicamento nessas daqui. Nessas 5. Tem uma de caído no chão ali. Nessas 5 aqui. Recolher mais 5, mais 6, sei lá. E fazendo o medicamento conforme for indo. E vou soltando eles para lá. É, como eu disse, vamos ter que agilizar o procedimento aqui para não atrasar tanto o nosso lado quanto também a vacina, que não pode esperar muito tempo, né? E a gente está sozinho, a gente vai ter que fazer o manejo da maneira que dá, e é bem demorado, né, também o nosso manejo aqui por ser sozinho. A gente vai adaptando algumas coisas e vai fazendo aí, né? O importante é dar certo, né, gente? A gente volta com vocês depois que estiver tudo ok, tudo imunizado eles. Depois a gente vai estar soltando esses daqui, ainda dando um banho no couro deles, né, com um medicamento também. E colocando um sal lá no coxo e liberando eles para o morro novamente, beleza? Então, bora lá. Beleza, gente? Vamos finalizando o vídeo por aqui, então. Deus abençoe a vida de cada um dos amigos que acompanharam o nosso vídeo até o final aqui. Se eu tiver no pique, eu faço um vídeo agora para o canal Vida na Roça, Família Cordeiro. Continuando daqui para cima aí e mostrando o horário que a gente vai estar chegando lá no sítio, beleza? E a gente vai chegar de noite, né? Não é, não fica as imagens legal, e também para filmar no escuro o vídeo também não fica bom, né? E o YouTube acaba não promovendo nossos vídeos que não tem imagens de qualidade. Então por isso que a gente tem que sempre fazer imagens boas para a gente ser promovido aqui pelo YouTube, né? Beleza?